sem nem um pingo de açúcar. E adivinha, vou fazer nesse juicer. Isso mesmo. Vocês nem imaginam que esse juicer também faz creme, sorvetes, sobremesas maravilhosas. E eu escolhi essa, que é bem simples de fazer, mas super deliciosa. Minha família aprovou. Eu, inclusive, amo. Então, bora para a receita. Então, você vai precisar de banana madura e goiaba madura, todos congelados, tá? A goiaba congela sem a casca. Na descrição, tá bom? Tem lá no meu Instagram também, lá no, na bio, você pode ir lá também que tem o link pra você comprar, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Beijo!